querido, é o seguinte, tô aqui para começar mais um vídeo. Como vocês viram aí, tô aqui na G-Style, tô aqui com meu amigo Baiano e ele já tá como? Hã? Mandando ver, isso Oi. Mesmo. A gente vai almoçar aqui, ele me indicou esse lanche top do gasto, né? Mano, é muito bom, velho. Sério? De verdade. Eu vou experimentar, provar, né? Que é a primeira vez que eu vou comer, ele recomendou aí. Minha nossa. É muito bom, cara. Bora, de verdade. Galera. Comprem, pra ver. Meus queridos, olha o seu bebinho ali, ó, fazendo arte com a mamãe. A gente deu um pulo aqui na SoftBank, onde é a operadora do meu celular, que eu vim mudar meu plano, porque ultimamente eu tenho usado bastante a ligação, e a minha ligação, ela não era ligação livre. Aí não dava pra me ligar à vontade, tava vindo caro o plano. Então, aqui no posto pneus, vim trocar o óleo da CX-5, por quê? Porque antes eu trocava na Toyota, mas a Toyota mudou muito pra longe agora. Aquela Toyota perto da minha casa fechou, e o Corolla, que é o japonês que eu tenho contato, ficou na cidade de Kona. Então dá uma hora esse horário pra ir lá. Daí eu falei, ah, mano, uma hora, mais meia hora pra trocar o óleo. Eu falei, vou trocar aqui no posto, meu. Eu vim aspirar o carro, já aspirei, o carro já tá ali, já tá sendo trocado. O bebinho tá aqui, ó, o grandão tá aqui com a mamãe, manda beijo. Mandei trocar o óleo e o filtro, né, da CX-5, e aspirei ela já. E o lanche que eu comi lá no Baiano hoje foi muito, muito, muito top. Eu recomendo demais, tô até querendo ir comer de novo com a dona Rafa mais tarde. Vamos ver se ela vai aceitar essa missão do dia, né? Enfim, o peitinho ainda tá doendo, tá machucado, e eu tô usando a camiseta de quem? Fábio Zuck. Ah, moleque, camiseta top, vermelha, velho. Adorei essa camiseta. Pensa num caboclo cansado, pensa, não tomei remédio hoje o dia inteiro, então, doendo e cansado. Meus queridos, pensa no molequinho que tá ficando viciado em comer sushi, vai vendo. Minha nossa, olha só, minha nossa, uau, come tudo mesmo, filho, come, ó, já devorou metade do de milho, tá comendo só o salmão do sushi, ó. Dona Rafa vai ter que comer arroz puro. Né? Oishi? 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 Oishi, tá gostoso, meus queridos. E o papai? O papai tá esperando chegar. Meus queridos, se liga a tecnologia. Vai vendo. Hã? Pega a notinha aqui. Tá vendo? Aí aperta aqui, ok. Pra que atendente? Dá tchau pro robô, Rael. Bye, bye. Vai embora. Olha lá. É um gatinho, ó. Tecnologia do Japão, né? Vai vendo. Olha a cara do Rael. Não entendendo nada, filho. Bugou. Bugou o Rael. Atendente robô. Uau. Uau. Se liga no lanchão. Hã? Papai pegou o lanche, a mamãe pegou igual. Se liga. O garçom é um robozinho. Vai vendo. Minha nossa. Vamos devorar esse trem. E aí eu recomendei pra dona Rafa. Hoje é quinta-feira aqui no Japão. Rafa ia fazer janta. Eu falei, não faz janta não. Vamos lá experimentar o lanche. Então vamos ver a reação da Rafa experimentando o lanche. Vamos ver se ela vai aprovar. Se liga. Dentro do morro tem queijo do hambúrguer. A suculência aqui. Olha. Tem um molho muito top. E o pão derrete na boca. Rael, eu quero. Mamãe. A mamãe primeiro, vai vendo. Baby. Ah. Oishi, né? Oishi, Rael? Oishi? Oishi? O que você achou, amor? Muito bom. Bom, né? Pão, pão derrete, né? Vai vendo, meus queridos, ó. Ave Maria, que coisa linda. Baiano da G-Style que indicou. Experimentei lá, muito top. Agora vou devorar esse trem, daqui um pouquinho nós volta. Meus queridos, pensa num lanchinho top, velho. Intenso. Recomendo demais. Pode vir num restaurante, chama Gasto. Gasto Café, se liga. É esse símbolo aqui, ó. Vai estar lá fora. E tá vendo essa maquininha aqui, ó? Esse tablet? Eu tava até comentando com a Rafa aqui. Quantos funcionários não perderam o emprego? Por quê?
Porque você entra, já não tem atendente na recepção. Você passa o alquinho ali e já vem direto pra mesa. Chega na mesa, você faz o pedido pelo tablet. Aí, de vez em um garçom trazer, vem um robozinho trazer e já deixa a nota. Agora só vai ter um funcionário no caixa. Então, vários funcionários perdeu a sua mão de obra. Tecnologia aí chegando, a tecnologia do Japão. Será que no Brasil tem? Se tiver essas maquininhas aí, comenta aí pra mim ficar sabendo. Porque aqui no Japão, eu já vi atendente assim, na loja de celular, na recepção. E agora atendente assim como garçom, nessa primeira loja. Primeira vez que eu vejo. Coloca. Aqui, coloca aqui. Caiu, pega. Aqui, ó. Aqui, ó. Coloca aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Colocou. Outro aqui. Agora gira. Vamos girar. Pega. Aí. Pegou, né? Vamos. Vem. Vamos? Ganhou um presentinho, um bebezinho. Vamos? Vamos? Arigato! Vamos? Vamos? Vamos pra descer. Aqui. Olha o carro do papai aqui. Vamos lá no carro. Em casa nós abre. Em casa. Vamos. Em casa nós abre pra você. É? Tá bom? O restaurante é esse aqui, meus queridos. Ó. Se liga. Top demais. Aqui. Deixa eu apertar aqui para abrir a porta. Aqui quando eu tinha o outro canal eu filmei. Aqui a gente jogava bola, futebol de salão, ó, Inasa Futsal Estádio. Joguei muita bola aí. E ali é o Inazawa Granball, que fica aqui, né, ó, o boliche. Esse boliche entrou pro livro do Records Guinness. Se eu não me engano, é o lugar que tem mais pista de boliche. Se eu não me engano, se eu não estiver falando besteira. Mas é... talvez já passou, né? Mas na época foi. A gente frequentou bastante aí também. Tó, tó. A gente morava aqui nessa cidade. Quando eu vim pra essa região, eu vim primeiro pra Inazawa, né? Que é a cidade vizinha da minha. Então eu morei 5 anos numa kitnet. Kitnet, vocês estão ligados o que é, né? Era um cômodo só lá. Enquanto eu trabalhava na fábrica de doce, a gente morou nessa cidade aqui. Então a gente trabalhava à noite, aí na folga, à noite a gente ficava acordado. E aí a gente vinha aqui, a gente vinha no boliche, vinha nesse restaurante que é 24 horas. Ficou escuro aqui, né? Vinha nesse restaurante que era 24 horas. E a dona Rafa frequentava os restaurantes 24 horas tudo. Por quê? Porque na folga a gente não mudava o horário de dormir. A gente ficava acordado de madrugada para não atrapalhar. Dormia de dia, aí ia nos mercados fazer compra 24 horas à noite. Normalmente a gente fazia assim, quem acompanha o canal da antiga tá ligado. E o bebê tá como? Tá esperando o presentinho dele. E é isso, eu fiquei encantado com o atendente robô. Garçom? Robô? Garçom daí, né, amor, que fala, né? É, não é porque não me atendeu, mas... qual pedido pelo tablet, o garçom vem, robôzinho te trazer. Olha, eu ganhei um presente. Daqui uns dias, a tecnologia tá tomando conta. É igual lá na fábrica de doce também que eu trabalhava antes. Né? Tipo assim, uma linha de produção que precisava de 10 pessoas para fazer um doce, hoje em dia tem uma máquina lá que precisa de 4, 6 já não precisa mais. Então, a tendência é a tecnologia tomar conta do mercado, né? Porque daí tem qualidade e custo baixo de mão de obra, né? Mas é isso, vamos partir embora para casa, né, Rafa? Sim. Sim, filho, sim. Então, a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Tem que apertar o OK aqui, ó. Que encheu o memória card do Drive Recorder. Pronto. E é isso, meus queridos. Esse foi o videozinho de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu. Até mais. Fui.